do Evandro. Novo cruzamento. Olha aí, o Cascavel pode pintar o gol, chutou em cima da zaga no rebote. Pelo Elivelton, Wilson pegou, é dele. Aí Elivelton, bola levantada, passou por todo mundo dentro da área, perto da marca do tempo. Lá vem o Elivelton, bola levantada, Wilson de soco. Novo escanteio, Elivelton. Bola levantada, olha a pescada. We'll be right back.
44 minutos, segundo tempo. Livelton, muito participativo na partida hoje. Traz a equipe do Cascavel à frente. Coloca velocidade, passou o Oberdan. Na verdade, quem passou aqui foi o menino Biteco. Olha o Biteco. De novo, com o Livelton, caiu. Thank you.